Dinheiro, sendo dona do próprio negócio, então seja uma revendedora da SA Semijoias. A SA está sempre pensando em novas coleções que combinam com os mais diversos estilos, viu? Como a coleção Casulo. Tô usando, inclusive, as peças hoje. Mostrar aqui, Everton, olha que anel lindíssimo, super delicado e elegante. A SA Semijoias continua com aquela promoção super especial para você que quer fazer a abertura de cadastro. Essa promoção, ela é exclusiva pelo WhatsApp. Olha o número aqui na tela. 988-584439. Funciona assim. Você leva R$ 600 em peças, mas só vai pagar R$ 255 à vista. Então não perde tempo e manda uma mensagem agora. Não deixa pra depois, não. Aproveita essa oportunidade e já começa o ano com o seu próprio dinheiro, uma renda extra que tá todo mundo precisando. Com a SA Semijoias.